Na Vila das Águas, um lugar pacato onde todo mundo segue a mesma rotina, vive Léo, um rapaz de 23 anos que ninguém entende. Ele é o tipo que sobe em árvores para gritar poesias esquisitas ou faz desenhos malucos na terra com um graveto. Os vizinhos riem, chamam ele de Léo Maluco, e o pai, seu Jorge, um pescador sério, vive dizendo: "Para de palhaçada, menino, arruma um rumo." Mas Léo não liga. Ele sente um vazio que não explica, como se a vida certinha da vila fosse uma jaula invisível. Uma noite, enquanto todos dormem, ele ouve um som vindo da floresta da névoa, um canto estranho, meio riso, meio sussurro. "Vem, Léo, vem ver o que ninguém vê", parece dizer. Ele hesita. A floresta é cheia de lendas, dizem que quem entra não volta igual. Mas a curiosidade, essa faísca louca que sempre guiou ele, vence o medo. Pega uma lanterna, um caderno para rabiscar ideias e parte, deixando a vila para trás. O vento sopra forte, as folhas dançam como se soubessem de um segredo, e Léo sente o peito acelerar. Se eu sou louco mesmo, que seja por algo que valha a pena, pensa, sorrindo sozinho. Ao entrar na floresta, o canto fica mais claro, e ele vê luzes piscando entre as árvores, como vagalumes dançando fora de ritmo. O chão some em névoa, e Léo tropeça, mas não cai. Algo o puxa para frente, um chamado que mistura medo e promessa. Ele não sabe, mas essa noite vai mudar tudo. A vila, com suas regras e olhares tortos, já não cabe mais nele. A loucura que todos zoam é o que o empurra para o desconhecido. E ali, entre as sombras, começa a aventura de um cara que, sem querer, está prestes a descobrir que ser louco pode ser o primeiro passo para ser sábio. Léo avança pela floresta da névoa e chega a um claro onde um circo velho brota do nada. As lonas tão rasgadas, o palco tá torto, mas tem vida ali. Uma trupe esquisita aparece. Uma trapezista de olhos vendados, um malabarista jogando facas pro alto sem pegar e um palhaço de riso torto que não para de dançar. "Bem-vindo ao Circo do Caos, Léo." "Zrenia", gritam juntos. Ele fica sem chão, mas acha graça. Eles propõem um jogo, resolver enigmas para passar. O primeiro é da trapezista. "O que voa sem asa?" Léo ri e diz: "O vento." Ela acena e o palco gira. O malabarista vem com outro. "O que corta sem tocar?" "O olhar." "Zrenia." Léo responde sentindo a cabeça girar. O palhaço então sussurra: "O que vive morrendo?" Léo para, pensa na vila, nos dias iguais e fala: "O tempo." O circo explode em aplausos, mas não acaba aí. Eles o jogam numa dança maluca, passos sem sentido, giros que desequilibram. Léo entra no clima, deixa o corpo solto, abraça a bagunça. É libertador, mas depois de um tempo, cansa. O caos é divertido, mas não leva a lugar nenhum. Ele tropeça, cai no chão, e os outros somem, deixando só o eco do riso do palhaço. Sozinho, Léo pega o caderno e escreve: "A desordem é energia, mas cansa sem direção." O circo tá vazio agora, exceto por um barulho novo, um estalo ritmado, como alguém batendo numa corda. Ele segue o som, coração na boca, e vê uma figura no alto de um trapézio quebrado. É um velho de barba longa, olhos vivos, balançando devagar. "Gostou da dança, garoto?" Swinga pergunta o homem. Léo assente, mas confessa: "Foi legal, mas parece que falta algo." O velho sorri. "Falta equilíbrio, Léo. O caos é fogo, mas sem ordem ele te queima." E ali, o rapaz entende que a loucura sozinha não basta. O velho desce do trapézio com uma agilidade que não combina com a idade. "Me chamo Caio, mestre Caio", diz, com voz firme, mas gentil. Léo olha para ele, intrigado. O circo tá quieto agora, só o vento assobia nas lonas. Caio senta num caixote e aponta para outro, chamando Léo para perto. "Você abraçou o caos, garoto, mas sentiu o vazio, né?" Léo concorda, ainda ofegante da dança. "A loucura é um dom, mas sem rédea, ela te engole", explica Caio.
Ele pega uma corda velha e faz um nó simples. Olha aqui. Isso é o caos, solto, bagunçado. Mas se eu puxo assim, ele aperta e o nó vira um laço perfeito. A ordem da forma. Léo fica em silêncio, absorvendo. Caio continua. Eu já fui como você. Vivia pro circo, pro riso fácil, até que quase me perdi. A sabedoria me salvou, mas não abandonei a loucura. Aprendi a equilibrar. Ele joga uma moeda pro ar e a pega sem olhar. A vida é isso, Léo. Jogar e saber onde cair. O rapaz rabisca no caderno. Loucura com propósito. Caio aponta para as estrelas, visíveis entre os buracos da lona. O céu é caos puro, mas tem constelações, padrões. Você já tem o fogo, agora precisa do mapa. Léo pergunta. E como eu acho esse mapa? Caio ri. Não acha? Faz. Mas primeiro tem que provar que consegue. Ele aponta para o fundo do circo, onde uma corda bamba cruza um abismo escuro. Atravessa isso e eu te mostro o resto. Léo engole seco, mas sente um calor no peito. O velho não é só um guia, é um espelho, alguém que já dançou no caos e achou o chão. Tá bom, mestre, diz Léo levantando. A corda balança na frente dele e o abismo sussurra dúvidas. Mas ele sabe, é o próximo passo para transformar loucura em algo maior. Léo encara a corda bamba esticada sobre o abismo. O vento sacode tudo, e o breu lá embaixo parece vivo, engolindo a luz da lanterna. Mestre Caio fica de lado, quieto, só observando. Um pé atrás do outro, garoto. Loucura para usar, ordem para chegar, diz ele, antes de se calar. Léo respira fundo e sobe. O primeiro passo é trêmulo. A corda dança, e ele quase cai. O coração dispara, mas ele lembra da dança no circo e deixa o corpo solto como se fosse um jogo. Funciona por uns metros, até que o vento fica mais forte. A loucura não basta mais. Ele para, balançando, e ouve a voz do pai na cabeça. Para de palhaçada. Pela primeira vez, isso faz sentido. Léo fecha os olhos, busca o equilíbrio que Caio falou. Imagina a corda como uma linha reta, um propósito. Abre os olhos e avança, agora com calma, passo a passo. No meio do caminho, a corda cede um pouco, e ele quase escorrega. O pânico vem, mas ele mistura os dois. Joga o peso para o lado como um malabarista e firma o pé como um pescador no barco do pai. Chega do outro lado suado, rindo alto. Mestre Caio aplaude. Viu? O caos te levou. A ordem te salvou. Léo pega o caderno e escreve. Equilíbrio é arte. Do outro lado do abismo, surge um brilho. Um espelho quebrado refletindo ele mesmo, mais diferente, mais firme. Caio explica. Esse é você agora, mas o teste não acabou. Leva isso para a vida. Léo guarda o caderno sentindo um peso novo nos ombros. Não de carga, mas de força. O circo começa a sumir na névoa, e ele sabe que a vila o espera. Não é mais o Léo maluco que saiu. É alguém que aprendeu a dançar na corda da vida, entre a loucura e a sabedoria. Léo sai da floresta ao amanhecer, os pés sujos de terra, o caderno cheio de rabiscos. A Vila das Águas está acordando, e ele vê fumaça subindo das chaminés. Mas algo está errado. Tem gritaria perto do rio. Ele corre para lá e encontra o pai, seu Jorge, discutindo com Dona Clara, a dona da venda. Um barco afundou, o peixe está perdido e ninguém sabe o que fazer. Antes, Léo ia rir da confusão ou fugir para a floresta. Mas agora é diferente. Ele pula no meio da briga e diz: Calma, gente, deixa eu ajudar. Os dois param surpresos. Ele pega um balde e começa a tirar água do barco, chamando outros para ajudar. A ideia é louca. O barco está quase no fundo, mas ele organiza todo mundo. Você aí pega a corda, você segura o remo. Aos poucos, o caos vira ordem e o barco sobe. Seu Jorge olha para o filho boquiaberto. Desde quando tu manda assim, menino? Léo sorri. Desde que aprendi a equilibrar as coisas, pai. Depois, na praça, ele conta da história do circo, da corda, do mestre Caio.
Os vizinhos que antes zoavam, agora escutam. Dona Clara até fala: esse Léo não é mais maluco, é esperto. Ele rabisca no caderno. A loucura inspira, a ordem constrói. Nos dias seguintes, a vila muda. As pessoas pedem ideias a Léo para resolver brigas ou consertar coisas. Ele vira um ponto de equilíbrio, alguém que mistura o riso solto com soluções firmes. Uma noite, olhando as estrelas, ele entende. Não é sobre ser louco ou sábio, mas os dois juntos. A jornada na floresta não acabou, ela vive nele agora. E enquanto a vila dorme, Léo pega o caderno e escreve um último pensamento. Quem dança na corda não cai, transforma. O Léo maluco morreu ali, mas nasceu alguém maior. Um cara que equilibra a desordem com a ordem e leva os outros junto.